Bom dia, rapaziada, tudo bem? Tô aqui de volta com mais um vídeo e esse vídeo vai ser um vídeo que vai ter uma resposta muito grande e positiva para todos os criadores de trinca-ferro. O assunto de hoje, pessoal, como sempre é trinca-ferro, mas voltado para um barulho estranho que o trinca-ferro faz com o bico. Eu não sei se o seu trinca-ferro faz esse tipo de barulho, mas eu já tive alguns trinca-ferros que emitiam um tipo de ruído, ou que barulho é esse que o trinca-ferro faz como se estivesse quebrando, mastigando alguma coisa. Eu sempre falo para os amigos que a muda de penas e a muda de bico são duas coisas que o pássaro não deixa de fazer. Todo início de ano eles fazem. E por causa disso, falta muitas vezes para o pássaro o recurso absoluto para que ele tenha o despojamento do mesmo, trabalhando a muda e trabalhando a muda de bico. Ó, só para vocês verem, na natureza, quando um trinca-ferro está solto, ele vai no pico de uma rocha, ele come uma brita, um pedaço de pedra, alguma coisa que possa ajudar a afilar o bico. Você está entendendo? Quando eu falo afilar, eu estou falando de um trinca-ferro que está com bico grosso. É por isso que você tem aquele outro trinca-ferro, que não é um verdadeiro, que eles falam bico grosso, porque o bico do pássaro, ele fica emborcado que nem fosse o bico de uma fêmea. Tem muito trinca-ferro que ele tem esse tipo de bico, você dá uma olhada aí depois. O bico do trinca-ferro, ele cresce assim, ó, um volume por cima. Ele não faz que nem o bico de águia, que faz a pontinha para baixo. Ele cresce um volume aqui em cima. É isso que causa muitas vezes o desgaste do pássaro. O pássaro, o trinca-ferro, ele começa a comer por dentro. Ele passa o bico de uma parte para outra, de uma parte para outra, de uma parte para outra, assim emitindo esse som que é tão desagradável para tanta gente que gosta de apreciar o trinca-ferro. É como se ele estivesse quebrando uma casquinha de ovo, como se ele estivesse quebrando um pedacinho de brita. Sempre assim. E esse pássaro não para. Para você poder ter sucesso, vamos logo para parar de enrolação, é você colocar uma pedra de cálcio. Nunca ouviu falar? Chega numa casa de ração e fala, quero pedra de cálcio. Ela é uma pedrinha pequenininha assim que vem, tá, pessoal? Um suporte que você vai condicionar isso dentro da gaiola. E digo mais, pedra de cálcio, osso de baleia, um pedacinho de lixa. Eu já fiz vídeo aqui mostrando um pedacinho de lixa, tá? Lixa d'água, lixa 100, aquela que você sabe, a fininha de parede. Você bota pelo menos aí uns 3 dedos na parte de cima, onde você vê o seu trinca-ferro limpando o bico sempre, naquele lugarzinho ali, você coloca um pedaço de lixa por cima, de 4 dedinhos, não pode colocar maior para poder não machucar os pés do trinca-ferro. Esse barulho, pessoal, ele vai se tornando ainda mais agravante, ele vai se tornando mais suscetível todos os dias, à medida que o passarinheiro não tem um osso de baleia, à medida que o passarinheiro não tem uma pedra de cálcio, não usa o grit mineral, tá? Ah, JH, eu não uso nada disso. Então, meu amigo, por mais que o seu pássaro ele não esteja fazendo esse tipo de barulho, com o bico, ele pode estar sentindo coisa ainda pior que você não sabe o que é. Eu sei que você está querendo tirar isso do seu trinca-ferro, usando uma dessas técnicas que é o osso de baleia, a pedra de cálcio ou o grit mineral, você vai conseguir ter 100% de sucesso. E acaba, tá? Com o tempo ele para, porque quando ele vai roendo a pedra de cálcio, o desgaste por dentro da muda interna vai acabando. É um arremate que vai dando e que vai acabando. E a maioria dos passarinheiros hoje, eles não percebem isso. Então, passam a dar muita ração com semente, passa a oferecer muita semente de girassol, muito cânhamo, muito arroz cateto, muito sargo, oferece para o trinca-ferro muita semente que ele acha que está ajudando e não está ajudando de jeito nenhum.
Se você continuar alimentando seu trinca-ferro dessa forma, oferecendo esse tipo de semente para o seu trinca-ferro, sem dúvida, cara, sabe o que vai acontecer? Ele vai continuar fazendo esse barulho estranho com o bico, ele vai continuar batendo o bico no outro, ele vai continuar de uma forma grotesca, te incomodando, e eu estou aqui para tentar te ajudar, dizer para você que você acaba com esse barulho de uma vez por todas, colocando um pedação de osso de baleia, uma pedra de cálcio e um potinho com grit mineral. Fazendo isso, caramba, cara, você acaba com 100% do problema desse pássaro que faz esse barulho estranho. Tamo junto, se inscreve no canal, um abraço para todos vocês, espero que possa ter ajudado vocês. Paciência é tudo. Valeu, galera!